dê a maçã. Não vamos prolongar isto. Você não tem para onde ir. E eu tenho uma arma. Falando nisso, século 21, e você ainda corre por aí com uma faquinha para se proteger? Que estupidez. Certo, Desmond. O jogo acabou. Agora não. Agora não. Ainda há trabalho a ser feito. Não. Saia. Que droga foi essa? Que droga está acontecendo aí embaixo? Onde está vivo? Quinto andar. A sala do Vidke é logo ali. Você o matou. Daniel era um filho para mim. Doente, talvez, mas muito promissor. Ele conquistou tantas coisas. E tão bem. E agora você tirou ele de mim. De nós. Como a maçã. Como Lucy. Nós queremos ajudar o mundo dela. Salvá-lo dele mesmo. Mas você vive se intrometendo. Todo o nosso esforço foi arruinado. Você é um fanático com todos iguais a você. Tem a crença equivocada de que nós somos malignos. Que o trabalho que nós fazemos é errado. Enriquecemos vidas aqui. Nós a salvamos e transformamos. Mas você não para de pegar o que não é seu. Thank you.
Não tão rápido, Sr. Miles. Caso não tenha notado, sou eu quem manda aqui. Agora me dê a maçã. Você quer? Tudo bem. Aqui está. Espere! Não! Você não devia ter vindo. Colocou tudo em risco. E pra quê? Para salvar seu pai? Sim. É melhor ligar a fonte de energia antes de voltar ao Animus. Mas a decisão é sua. Olá, Desmond. O indivíduo 16 não... O nome dele era Clay. Desculpe, Clay não disse que o Washington era um templário? Não. Ele indicou que o Washington teve contato com uma maçã do paraíso. Mas fora isso, tudo é especulação. Além do mais, a julgar pelo retrato mencionado por Clay, o evento ocorreu bem mais tarde na vida de Washington. Talvez Connor nem estivesse envolvido. É muito difícil saber com certeza. Vamos esperar e ver. Reta final, Desmond. Posso sentir. A maré da guerra está mudando. Os leais recuam com o avanço dos patriotas. O domínio deles sobre esta terra enfraquece a cada dia. Mas os templários parecem estar cada vez mais fortes. Embora em menor número, a ameaça que representam parece intacta. Para piorar tudo, Washington escolheu poupar a vida de Charles Lee. Me disseram que ele se refugiou no Forte George. Meus dias são gastos procurando uma forma de penetrar seus muros. Do meu pai, não há vestígios. E fico feliz com isso. Se puder me livrar de Lee, pode haver uma chance de reconciliação. E com isso, a paz. Connor? Ele está te procurando. Olá, Connor. Vamos. Sua tristeza não me afetará mais do que as sopas e poções daquela mulher tola. Conte-me as suas últimas façanhas. Charles Lee foi exposto e os patriotas se livraram dele. Eles marcham para proteger as cidades restantes para que esse país seja livre. Então você ganhou. A terra e o seu povo estão seguros. E você parece confuso. Washington poupou a vida de Lee.
Enquanto ele viver, todos estarão em perigo. Isso também vale para o seu pai. Quando você me procurou pela primeira vez, entendeu o que tinha de ser feito. Você jurou que levaria a cabo. Se não pela Irmandade, pelo seu povo e todos os ameaçados pelos Templários. Mas com Lee morto, meu pai pode... Escute-me. Você não veio tão longe para jogar tudo fora por causa de sentimentos equivocados. Os dois devem morrer. Ah, Aquiles. Não há nada mais para discutirmos. Connor, eu vim o mais rápido possível. Diga que tem boas notícias. O Conde de Graça disse sim. Você só precisa se juntar à frota dele na Baía de Chesapeake e eles o servirão no que pedir. Mas o que exatamente você pretende? É melhor eu mostrar. Charles Lee pode ter sido dispensado, mas nós não estamos seguros. O comandante subestima a ameaça e não há mais tempo a perder tentando convencê-lo do contrário. Resolverei isso eu mesmo. Fará o que exatamente? Matarei Charles Lee. Ele se esconde no Forte George, que fica cercado por uma área militarizada. Não posso me infiltrar lá diretamente. Portanto, eu vou por baixo. Incrível! Os túneis que levam ao forte foram preenchidos. Abra caminho enquanto eu protejo os navios do almirante. Mas e os navios? Quando sinalizados, eles bombardearão o forte. Derrubando os muros e criando uma distração. Entendo. Durante o caos, vou entrar, encontrar Charles Lee e silenciá-lo para sempre. Então, super...